direto do cemitério onde acontece agora a despedida do policial da rota, Percival de Souza. A imagem da esposa desolada nesse momento lá no cemitério mexe com o coração de todos nós, né, o Percy? Exatamente, Bate. A rota está ferida, muito ferida. Pranto, dor, luto. A morte do soldado Patrick Bastos Reis fere toda a rota, fere a polícia militar, onde o Patrick, o soldado, estava há 5 anos, deixa esposa, um filho de apenas 2 anos, e a rota está consternada, decidida, disposta a prestar ao seu guerreiro a última homenagem. Está lá na Baixada Santista, efetuando várias prisões. Já efetuou várias de bandidos relacionados diretamente à morte do soldado Patrick, Bate. E continua a busca. Mais gente vai ser presa, Bate. Ok, Percy, eu vou direto para o Guarujá. Grace Abdukelli, por favor, as informações. A polícia fazendo várias operações nesse momento aí no litoral, não é isso? É isso, Bate. A movimentação é muito intensa aqui na porta da delegacia. Várias viaturas. Nós acompanhamos a chegada de um comboio de viaturas que trouxeram, que o comboio trouxe uma grande quantidade de material do crime organizado. A polícia entrou junto com a guarda também, a polícia militar, a polícia civil e a guarda também dando esse respaldo nessa força-tarefa. Então, o material que está lá dentro, apreendido, que a gente vai mostrar, foi apreendido em 7 casas-bomba. Então, são vários endereços usados pela facção, pelo crime organizado, e que foram estourados aí com a inteligência, com o trabalho da polícia militar, da polícia civil e da guarda aqui da região. Então, aqui a delegacia está cheia, muito movimentada. É essa resposta que a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo dá para esses criminosos que estavam agindo com muita liberdade e muita crueldade, atacando policiais, principalmente policiais militares, que foram executados. A gente trabalhou aqui exaustivamente, acompanhando e noticiando a morte desses policiais que foram assassinados em fora do trabalho, policiais aposentados que tinham a arma roubada. Mas o que aconteceu aqui na tarde de ontem foi algo atípico, porque um policial, uma dupla, uma viatura da rota que foi sofreu uma emboscada ali assim que saiu do túnel, foi atacada, alvejada. O policial que teve a mão ferida passou pelo hospital, não corre risco de morte, mas infelizmente o policial acabou, o outro policial, o colega, acabou morrendo, fardado em serviço. Então é uma situação muito revoltante para toda a rota, mas também para toda a polícia, que tenta sufocar o crime organizado. E o crime, a facção, o crime organizado, está agindo de uma forma muito peculiar. E também a polícia quer repreender, quer esgotar todas essas possibilidades de que mais policiais sejam mortos, sejam atacados. E nessa situação que se encontra o litoral paulista, aqui a gente sabe que há muito chefe do tráfico, que comanda também tráfico em São Paulo, crime organizado em São Paulo, e que acaba vindo para cá, para o litoral, para ter uma vida aí mais tranquila, mais sossegada, e comandar a facção de longe, aqui da praia. Porém, aqui também a segurança, a situação no litoral paulista chega a ser pior do que em muitos pontos, em muitas comunidades em São Paulo, Bate. E isso é revoltante para os moradores, as pessoas de bem que vivem por aqui, policiais aposentados que têm medo de serem identificados, que têm medo de serem atacados junto com suas famílias, fora de serviço, já talvez muitos que não conseguem largar o trabalho por amar o trabalho, mesmo aposentados, continuam trabalhando em segurança particular, em bicos, e são nesses momentos específicos que eles acabam sofrendo emboscadas. Só que, claro, não se esperava isso, uma viatura da rota, a polícia militar, muito respeitada,
conhecida, reconhecida em São Paulo, que acabou sendo atacada. Então, a resposta foi rápida. A organização, essa mobilização da Secretaria de Segurança Pública, junto com policiais, a Força Policial de São Paulo, que veio aqui para a Baixada, dá esse reforço e essa resposta ao crime organizado e à população local. Porque todos estão muito preocupados com o que anda acontecendo. Essa série de ataques, a gente vai entrar aqui, bate na delegacia, a gente... Alguma movimentação aqui de agentes, inteligência, parentes. A gente não vai mostrar ninguém, não vai identificar ninguém que está por aqui. Mas o que interessa também é a gente mostrar. Licença, gente. A gente vai mostrar ali. A gente está no alvo. Vamos mostrar aqui. Tem um rapaz que foi trazido, ele está algemado. Ele vai ser averiguado. Bate, a gente acompanhou a chegada dele. Mas ele ainda vai ser averiguado. O que ele estava fazendo? Ele estava filmando os policiais agindo, trabalhando em meio à operação. Então, aqui é o material que está sendo colocado, tudo que vem é colocado aqui. Então, a parte desse material, olha, toda parte desse material ia ser usada ainda. Ainda tem muitos sacos, milhares de pinos para serem preenchidos aí da droga. Porém, eles foram retirados de circulação antes que o crime organizado passasse isso, conseguisse lucrar com esses entorpecentes. Aqui é principalmente, Bate, cocaína, tá? Um trabalho com cocaína, que é o forte. Então, tem muitos pinos aqui que seriam usados, muitos sacos. E o material também para fazer essa preparação da droga, o refino, a mistura, balança, tem de tudo aqui, de tudo, de tudo. Tem alguns saquinhos aí, esse saquinho rosa, né, meio vermelho aqui, também seriam usados para embalar, provavelmente, maconha, né? E aqui eles também, ó, tem até alguns pinos diferentes que eles usam outro tamanho, que como tem novas drogas, né, Bate? Então, eles também já se adaptam e já usam pinos com outros tamanhos. Ó, faca, prato. Ah, tem até adesivo aqui, ó. O adesivo. O peixe, um esqueletinho aqui do peixe. Então, seria uma senha, né? Um símbolo aqui dos traficantes que eles costumam colocar na droga para identificar. Então... potinho. Ah, isso aqui também, ó, isso aqui não é cocaína, isso aqui é remédio, é giz, pó de giz, bicarbonato, tudo que ninguém sabe o que é misturado aí para enganar também o usuário, para aumentar o peso da droga, para batizar a droga, né? Então esse material é separado para a droga ser pesada. E aí tem até os tonéis onde eles guardam as drogas, tudo foi apreendido. Claro, com esse reforço policial, esse aparato que chegou aqui no litoral paulista rapidamente, os criminosos acabaram deixando essas casas bomba e, claro, o material ficou para trás. Parte da droga foi apreendida, ela está sendo pesada, contabilizada, mas também esses equipamentos todos, balança... tudo isso vai para a perícia, para a apreensão. Aqui, ó, muito liquidificador. As mochilas, né, que eles usam também para disfarçar, para fingir aqui que é um trabalhador, é um estudante, que está passando despercebido. E aí eles levam da casa bomba para a lojinha, para vender a lojinha, como eles falam, do crime organizado, para vender, então, movimentar sem chamar atenção e depois conseguir vender. Então, isso eles não conseguiram. Que é a droga, né? Eles estão voltando. Ah, aqui, posso mostrar? Aqui, Bate. Elton. Aqui, ó. A gente vai voltar aqui, ó, que a gente tem um material, ó. Acabaram de fazer, ó, a verificação. Então, aquele produto que é colocado no pó, aqui ficou azul, é cocaína. E essa aqui é a parte do material que foi tirada, foi separada, para fazer essa análise. Então, aqui, sem sombra de dúvida, cocaína, né? Então, aí eles vão também fazer com os outros materiais, apesar de ser a textura diferente, eles fazem para fazer essa contabilidade de quanto foi apreendido. As equipes continuam na rua. Esse rapaz, a gente não vai mostrar o rosto dele, mas ele está sendo averiguado, ele está aqui, foi algemado, foi trazido pelos policiais, porque ele estava filmando, Bate, a movimentação da polícia,
A polícia estranhou porque ele estava filmando o rosto dos policiais envolvidos na operação e enviando aí pelo celular para algumas pessoas. Então os policiais desconfiaram e trouxeram ele para ser averiguado, para entender se ele estava trabalhando para o crime organizado. Por que que ele estaria ali no meio de uma operação filmando policiais, principalmente o rosto, e enviando pela rede social, pelo grupo de mensagens? Então, ligou a luz ali de alerta dos policiais e na mesma hora ele foi então pego para ser averiguado, trazido aqui para a delegacia. A operação ainda não tem um saldo, porque ela está acontecendo nesse momento. Então, a gente vê grupos da Polícia Civil, grupos especializados da Polícia Civil e também da Polícia Militar, que se juntaram a pedido da Secretaria de Segurança Pública, imediatamente assim que chegou a notícia da morte desse policial da Rota. E a Polícia Civil também dá esse respaldo de inteligência nessa operação, essa força-tarefa que conta com o apoio de dezenas, talvez centenas de policiais que estão aqui reforçando a segurança no litoral paulista, principalmente aqui no Guarujá. Esse material apreendido, essas 7 casas-bomba, elas foram localizadas exatamente na comunidade onde tudo aconteceu ali, bem próximo, no túnel, onde eles armaram uma emboscada para o policial, a comunidade dos dois lados. Então, em uma delas, foi onde a polícia conseguiu encontrar todo esse material. As incursões continuam, os grupos estão se revezando. A todo momento aqui na porta da delegacia, chegam viaturas, passam viaturas, fazem um comboio, aqui fecham o trânsito. A gente está aqui no horário de pico, né, Bate? Todos saindo aí dos seus trabalhos, passando por aqui. Às vezes alguns moradores, alguns motoristas até buzinam em forma de apoio também. É uma forma de dar um sinal de que eles apoiam essa operação, esse reforço policial, essa resposta para o crime organizado, que tem agido com muita crueldade, com muita violência, principalmente contra os policiais. O saldo dessa operação ainda está sendo contabilizado. Há uma reunião aqui de delegados, junto com os agentes que estavam na rua, para fazer esse saldo e também um mapa dos lugares que foram vistoriados, onde teve material apreendido, onde teve preso e também troca de tiros. Então, a polícia veio preparada para uma possível reação dos criminosos e promete não deixar para lá enquanto não forem identificados esses assassinos que atacaram a equipe da Rota e também dos comparsas, dos aliados, dos criminosos que estão agindo livremente aqui. A Secretaria de Segurança Pública disse que essa cena vai mudar, essa situação vai mudar, é o que se espera. Todos os moradores aqui da Baixada e também moradores de todo o estado de São Paulo, todo o Brasil, que costumam viajar para cá, porque muitos moradores sentem medo, né, Bate? Chegam até a querer mudar daqui, não vir mais para o litoral paulista, principalmente o Guarujá, por conta dessa situação de insegurança. Ô Grace, vamos ser práticos, está chegando muita informação de gente morta em comunidades aí do Guarujá. Tem algo oficial ou não para acabar com a boataria? É boato ou tem realmente fundamento o que está circulando na internet? Tem gente morta? Bate, muitos vídeos estão circulando na internet. A gente a todo momento recebe esses vídeos, tanto da presença dos policiais e até mesmo de possíveis baleados. A polícia ainda não apresentou, a Polícia Civil nem a Militar, ninguém apresentou um saldo, um balanço, confirmando possivelmente um morto em troca de tiro nessa chegada na operação. Porque houve sim reações e a polícia ali chegou preparada para
para o confronto. Mas ainda não há nenhum balanço e a identificação dessas possíveis vítimas aí desse confronto. Então, é isso exatamente, essa resposta que a gente vem trazer. A gente está aguardando essa reunião entre os chefes, os cabeças da Polícia Civil, da Polícia Militar, para apresentar, então, esse saldo e o que realmente aconteceu, o que é boato, o que é vídeo antigo sendo colocado aí no meio, até mesmo para incitar a população, a comunidade contra essa ação policial. E todos sabem que isso é realmente necessário, que todos esperavam por aqui essa resposta da Polícia Civil, da Polícia Militar, de todas as forças policiais. Bate. Eu quero, por favor, Percival de Souza, sua análise por trás deste ataque à tropa de elite da Polícia de São Paulo, por trás desse ataque feroz a um homem durante a operação da Polícia Militar de São Paulo. Podemos ter um plano maior do que se imagina, orquestrado pela turma do Marcola, Percy? Existe isso sim, Orbate. Tanto que, no caso, o soldado Patrick Bastos Reis, que foi morto, foi assassinado, ele estava numa viatura justamente em patrulhamento nas proximidades de um túnel. E lá ele estava com a sua guarnição, uma viatura, e houve a emboscada dentro do túnel, Bate. Então, foram vários tiros, um policial militar ferido e o soldado Patrick morto. Isso significa que já faz tempo há uma série de mortes de policiais aposentados e policiais nativa na Baixada Santista. E por causa da morte do Patrick, a Polícia Militar deslocou um grande número de policiais. Tornou-se uma questão de honra, no sentido de prestar uma homenagem que seria póstuma ao soldado Patrick Bastos Reis. O balanço que vai ser apresentado mostra que a luta contra o crime organizado tem que ser mais intensa. O balanço que será apresentado, Bate, indica 6 bandidos identificados, 2 capturados e alguns foragidos, entre eles o autor do disparo que causou a morte do soldado Patrick. As buscas estão sendo feitas em toda a região, não só Guarujá, como um lugar muito próximo, que é Vicente de Carvalho. A polícia tem certeza, está convicta, está com ânimo, ela quer dar respostas o mais rápido possível. Consolo para os familiares, apoio para toda a corporação que se sente atingida e uma satisfação para a sociedade toda, Bate.